puder conferir aí. Fazer muda de babosa é super simples, prático e fácil. Não tem segredo, qualquer um pode fazer. E pode ser qualquer tipo de terra. Aqui eu ensinei para vocês a plantar aqui na caixinha de leite, tá vendo? Mas você pode plantar numa garrafa PET, você pode plantar em uma garrafa, uma vasilha de isopor, pode plantar praticamente onde você quiser. O ideal é você molhar quando a terra estiver seca. E você na primeira semana não vai deixar ela pegar sol diretamente. Como vocês puderam ver, pessoal, esse processo aqui é um dos processos mais seguros e que você tem um resultado mais fácil. Tem outras formas também de você fazer muda de babosa, mas essa aqui é uma das formas mais práticas que você pode fazer também. Então, se você já gostou do vídeo aí, não deixe de compartilhar com todo mundo que ama plantas, por essa planta que ela é indispensável aí na casa de todo mundo, pois ela tem fins medicinais, você pode tratar pequenas queimaduras, tratamento de beleza, hidratação do cabelo e muito mais. Não se esqueça que aqui no cantinho de casa tem vídeo toda semana, todo sábado e quarta-feira a partir das 10 horas da manhã. Então aquele abração aí, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Lembrando que eu vou deixar uma dica aqui final de um vídeo super especial que eu espero que vocês gostem também. Então aquele abração, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!